Olá, eu sou André Moraes, analista de investimentos e hoje eu te convido para assistir uma série de vídeos e palestras que tem o nome de Trader Exponencial que o Aliakim Pereira de Sá e eu faremos a partir do dia 7 de maio. Deixa eu já te mostrar essa grade de palestras, tá? Começando no dia 7 de maio, a gente vai falar que... Responder a pergunta se bolsa é para todo mundo e como começar nesse mercado. No vídeo 2, que será disponibilizado no dia 10 de maio a gente vai falar sobre como identificar as melhores oportunidades na Bolsa. No dia no vídeo 3, no dia 15 do 5, sobre a pedra angular do sucesso do investidor, onde a gente vai falar de coisas importantes, os passos para alcançar o sucesso no mercado de ações, como funciona gerenciamento de risco para que você consiga é, ter uma otimização do teu investimento no longo prazo, como gerenciar as operações e alguns segredos por trás de investidores de sucesso. Depois disso, no dia 17 de maio, faremos um workshop ao vivo que fala de como se tornar um trader exponencial. Além disso, no dia 22 de maio, falaremos sobre é, operações day trade e operações scalper, que são operações de curto prazo na bolsa. Você pode fazer a sua inscrição para assistir os vídeos e também aos workshops ao vivo, clicando no botão aqui embaixo e a partir daí você estará inscrito. Eu entendo, e o Aliaquem também, que esse é o momento em que a gente vive um ciclo de alta na Bolsa de Valores. Mas diferente do que alguns pensam, eu entendo que a gente está só no início desse ciclo, ou seja, se tudo que a gente imagina virar realidade, a gente ainda vai ter um período longo tomara, de alta no mercado. E com esse cenário de juros baixos, vai ser necessário que mais investidores entendam o funcionamento da Bolsa, saibam, aprendam a investir. No longo prazo, mas também a aproveitar as oportunidades que o curto prazo oferece. E é justamente por isso que resolvemos fazer essa série de vídeos e palestras online. E fica para você o convite para participar. Então, clicando no botão abaixo, você está inscrito. E a partir do dia 7 de maio, a gente se vê no primeiro vídeo. Um abraço, pessoal. Até lá!